Oi, gente! Meu nome é Naja Lou e eu vim aqui hoje trazer mais um vídeo para vocês. Onde eu andei pensando, analisando e verificando situações que todo mundo passa na vida, né, gente? Quantas vezes você esperou o reconhecimento de alguém? Quantas vezes você colocou expectativas em alguém? Quantas vezes você, do nada, teve momentos que você devia dizer não e você disse sim? Você achava que isso era amor, né? Aí você foi ficando de lado, não recebeu isso. Muitas vezes você queria só um abraço, um colinho, um tá sentado do ladinho e não recebeu isso. Não teve esse privilégio imenso, né? Você acha que era muito. Até quando você vai aceitar migalhas da vida? Migalha dos outros, migalhas de afeto? Porque você ama, ou melhor, você acha que você ama. Mas, gente, isso não é amor. Isso é uma dependência, é uma necessidade que sentimos por uma fraqueza dentro de nós. Quantas vezes você se sentiu humanamente sozinho, porque não tinha ninguém nem para te ouvir? Você teve que ficar ali com o seu travesseiro e as lágrimas caindo, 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 que você não conseguia segurar porque elas simplesmente derramam, porque você está transbordando igual um oceano. É pesado isso, né, gente? Vamos mudar isso? Vamos? Vamos mudar esse quadro aí da tua vida? O que que você acha? Vamos se comprometer a mudar? A aprender a se amar? Vamos sim, claro que vamos! Então vamos lá! Quem não está inscrito aqui, já vamos lá, deixa o seu comentário, curta o vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e vamos fazer uma transformação. Porque se amar, gente, é algo muito além disso. Todo mundo já ouviu, né? Amar ao próximo como a si mesmo. Agora vem cá. Como que eu posso dizer que eu amo o próximo como a mim mesmo? Se eu estou esperando que o próximo me reconheça, se eu estou esperando que o próximo me dê um abraço, se eu estou esperando que o próximo tenha uma palavra de acalanto para me dar, ou para me alegrar, para completar o meu dia. Naquele momento que você chegou ao travesseiro, que suas lágrimas caíam sem você fazer força, porque elas simplesmente caem. É o momento, gente, que vocês podem achar que é horrível, é péssimo. É doloroso. Só que é o seu momento. É o seu momento de você perceber que você sozinho se basta. Que você sozinho pode te dar tudo isso. Porque se você não tem a receber de fora, então você mesmo vai ter que se dar o seu carinho. O seu amor, você mesmo pode se abraçar e se sentir de uma forma que você, ó, pecando, você vai, ó, sou carne, eu sou carne, eu tenho aqui um coração que bate, eu tenho olhos que enxergam, eu tenho ouvidos para ouvir, eu tenho uma boca que fala. Por que que eu mesma não posso falar
para mim o quanto eu sou maravilhosa. O quanto eu sou importante. Você falando, você se ouve, você se ouvindo, você transmite aqui. Transmitindo aqui, você vai gerar uma memória que você vai substituir essa outra memória ruim do não tenho, porque você vai se dar. Gente, muitas vezes a gente espera recompensas. Você fez tudo isso com amor, sim, você foi verdadeiro com os outros. Você foi. Você fazia com carinho, com boa vontade. Mas você não se deu isso. Você não se permitiu sentir isso por você mesmo. E aí? Você quer continuar assim? Esperando do outro uma palavra? Esperando do outro um carinho? É amar a si mesmo para poder amar o próximo, gente. Não é o inverso. Perdoa tudo isso. Perdoa tudo isso que está aí dentro, porque o que te dói, o que te machuca, o que você espera do outro, muitas vezes é porque você não perdoou muitas coisas. Não sei de onde vem essa falta de perdão. Não sei o que tanto você tem de machucado aí dentro. Com certeza com razão, com motivos. Mas perdoe. Eu não tô falando para você que você tem que perdoar quem te deu uma porrada, quem viveu te humilhando, quem te machucou. Fez! A ferida tá aí, afinal de contas. O ato aconteceu. Mas perdoa a pessoa. Porque muitas vezes tem gente que faz as coisas, só que ela não vê que o que ela tá fazendo para você de mal, na verdade, ela está plantando algo que ela vai colher lá na frente. Porque como é que uma pessoa que vive fazendo maldade com o outro pode ser feliz? A pessoa já é infeliz por ela ser assim, por ela ter essas atitudes. Então perdoe ela. Porque o ato dela, não tem como perdoar, você já está machucado. Tem como você se curar disso e se afastar dessas pessoas que te machucam. Você não é um Judas, você não é algo que alguém tem que ficar massacrando, não. Isso é muito importante para você. E tem muita gente que vai precisar de você, porque de acordo com o que você vive, é o que você passa, assim como eu que estou aqui, que já passei por muita coisa na minha vida, mas eu nunca distribuí o que eu recebi para o outro. Nunca. Ao contrário, independente disso, eu retribuí amor, eu retribuí afeto, eu retribuí uma palavra, alguma coisa boa eu retribuí. Mesmo que eu tenha sido só ferida. Muitas vezes, muito tempo. Então eu estou aqui para ajudar você a encurtar esse caminho de sofrimento. Esse caminho da falta do seu encontro próprio. Por que que você tem que prolongar um caminho de sofrimento e de dor se você pode tomar o remédio certo? Vamos se dar essa oportunidade? Vamos, eu tô aqui para ajudar vocês. Porque tem como, gente, tem como. Tudo isso que jogaram aí dentro de você, que você acumulou de lixo, de tristeza, de mágoas, de palavras de derrota, do que você não merece. Você merece tudo de melhor que o universo tem para te dar. E é você quem vai se dar esse direito desse merecimento. É você que vai dizer: eu mereço. Eu estou disposto a pagar o preço da minha bênção. Porque tem um processo para a gente seguir, tem uma estradinha para a gente caminhar. Porque você vai ter que trocar tudo isso que está aí dentro de ruim por coisas boas, por motivações.
E tem como, viu? Eu garanto para você. O que você acredita é o que você mais dá força. Então, se você acredita que você não merece, para. Para. A partir de hoje você vai dizer: eu mereço. Eu acredito. Eu mereço. Eu mereço. Eu vou ter o melhor. E diga isso para você todos os dias. Eu sou o amor, eu sou a luz, eu sou a paz. É poderoso isso, gente. É você que se dá o seu amor e vai se curar. Como diz, quem tá ferido só sabe ferir. Quem tá curado quer curar. E muitas vezes, quem tá ferido, mesmo ferido, não transmite ao outro. Não devolve para ninguém, não transpassa, né? Porque assim, eu recebo uma facada e eu vou ali dar a facada no outro, e esse outro vai dar no outro, esse outro vai dar no outro. Não. Quem me esfaqueou vai ficar aqui, em mim. Daqui é o contrário, porque eu não quero ver o outro passar por essa dor. Eu não quero ver essa, sentir, nem imaginar essa pessoa sentindo essa dor, porque, como diz, eu não desejo nem para o meu pior inimigo o mal que foi feito para mim, ou, né, qualquer coisa aí, que eu tenho certeza que tem muitos lobos no caminho. E, infelizmente, esses lobos existem para atacar a gente. Vamos acabar com esses lobos? Percebam que lobos maus só andam em bando. Eles precisam do bando, eles precisam do grupo, porque sozinhos eles não conseguem dar conta. Até para se alimentar, eles precisam do bando, né? E a ovelhinha, aquele bichinho tão indefeso, precisa simplesmente de um cachorro para poder guardar eles. E até as ovelhas têm medo até do cachorro, porque é semelhante a um lobo. Mas o cachorro tá ali para proteger a ovelha. Vamos ser um cão feroz? Vamos ser aquele cão, aquele cachorro que cuida do bem mais precioso, que é a vida? Aquele amor incondicional por si mesmo? Vamos ser cachorros, pastores alemães, que vai derrotar esses lobos. Que esses lobos vão viver sempre no grupo deles e eles mesmos vão se comer, porque eles não vão ter mais as ovelhinhas aqui como eu, como você, para devorar, não, porque nós vamos virar pastores alemão, aqueles cachorro bem valente que enfrenta o lobo, sim! E é isso que eu quero ver você ser alguém que enfrenta o lobo de cabeça erguida. Sabendo o que está fazendo, com a certeza de que aqui não mais. Eu sou território sagrado, em mim você não pisa mais, você não me machuca mais, seja quem for. Acabou! Os lobos vão começar, ó, a dispersar porque eles não têm mais poder sobre você. Tá bom? Gratidão! Ovelhas maravilhosas que dão aquela lã potente, aquela lã que faz umas coisas lindas, né, pra gente. O algodão é macio. Gente, eu fico por aqui. Espero ter ajudado vocês. Nos encontramos num próximo vídeo. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva, curta o vídeo, compartilhe, ative o sininho e até uma próxima. Fiquem com Deus!